Tô aqui na sofrência. Fala, galerinha. Quem fala é João Flávio. E nós temos uma fogueira, como vocês viram na parte 1, né, João Davi? Na parte 1 que a gente acendeu. E tá acabando, galerinha. Nós pedimos pro meu pai, o André vai acender. O João Pedro vai tacar. Vai tacar o trem. Vai, João Pedro. Vai. Ao fogo, já tá acabando. Licença. Ah, não, meu. Eu vou virar o celular só pra ficar melhor. Vai dar. Ô, gente, nós tá fazendo aqui o fogo acender, mas não dá muito certo. Não dá muito certo. Sei lá, meu. O João Pedro tá pedindo papelão. Eu não vou ver.